Hello, my friend. I'm Teacher Aline. E hoje nós vamos ver o capítulo 3 do nosso livrinho de inglês, que encontra-se na página 26. Today is a very special day. It's Nina and Noah's birthday. They are 7 years old. Everybody's very happy. It's a surprise party. Bem, amigos, vamos aí relembrar os personagens da nossa história. Olhando aí a imagem 3, picture 3, vamos lembrar quem são eles? This is Noah. Noah is a boy. This is Nina. Nina is a girl. And this is Tila. Tila is a dog, a pet, a Dalmatian. Olhando lá na primeira imagem, picture 1, que tipo de festa vocês acham que vai acontecer nesse capítulo? É uma festa de aniversário, comemorando os 7 anos de idade dos gêmeos Noah e Nina. It's a birthday party, a surprise birthday party. Olhando na picture 2, lá na imagem 2, olha o que vai ter para a festa surpresa. Na mesa, temos alimentos como do capítulo 2, que nós já estudamos: salad, beans, rice. Não! Aqueles alimentos são alimentos das refeições que nós comemos no dia a dia. Agora, na imagem 2, picture 2, são alimentos específicos para uma festa, que nós vamos ver na próxima imagem. Olha lá, meus amigos, na página 27, temos alguns alimentos que tem na festa surpresa da Nina e do Noah. Let's see. Popcorn, cake, soda, pizza. Let's repeat. Popcorn, cake, soda, pizza. Então, a diferença dos alimentos lá do capítulo 2 para esse do capítulo 3, né? São que esses novos alimentos nós comemos em festas, festas de aniversário, e os outros alimentos são alimentos do dia a dia, das nossas refeições. Combinado? Agora, para comemorar o aniversário de alguém, na hora do bolo, do cake, tem uma música especial que a gente canta, não é verdade? E essa música é Happy Birthday. E essa música nós vamos cantar no final da lição de hoje. Vamos para a próxima folhinha. Now, my friends, let's remember the colors: orange, purple, black, white, blue, red, pink, green, yellow. Let's repeat. Orange, purple, black, white, blue, red, pink, green, yellow. Essa atividade diz color the cake. Então, é a atividade que nós temos aí para colorir o bolo da Surprise Party do Noah e da Nina. Então, vocês vão usar a imaginação e a criatividade de vocês e colorir esse cake bem caprichado. Usem as cores que vocês quiserem. Teacher, tem que usar todas as cores? Não, vocês podem usar as cores que vocês mais gostam, desde que sejam as cores que nós vemos aí do lado. Combinado? Caprichem! E na próxima folhinha 29, temos mais uma atividade que diz: It's your turn. Color Nina and Noah's Surprise Party. Temos uma imagem bem bonita da festa surpresa da Nina e do Noah. Então, vamos colorir bem caprichado, usando as cores que nós vimos ainda agora, para a festa da Nina e do Noah. Teacher, tem que ser igualzinho à imagem lá do livro, da imagem anterior? Não, crianças, usem a sua criatividade, usem a sua imaginação, tá? Essa atividade é uma atividade livre.
Porém, usem as cores que nós aprendemos e relembramos. Combinado? Agora, para comemorar o aniversário da Nina e do Noah, vamos cantar a música em comemoração à festinha deles. Happy Birthday! Até mais, crianças! See you later!